Você precisa de uma ferramenta para treinar ou testar sua equipe? Gostaria de teletransportar seus testes e materiais de ensino para o século XXI? É isso que você pode fazer com o Easy LMS. Em menos de 3 minutos, vou te mostrar como usar o Easy LMS para sua empresa. Crie facilmente cursos de diferentes tipos de testes, como uma prova mais séria com certificação, pesquisas ou testes de personalidade e até quizzes divertidos. Você pode até configurar seu próprio portal de aprendizagem, onde pode publicar seu conteúdo para seu público. O portal funciona como uma biblioteca de cursos e pode ser totalmente customizado com a sua marca. Você nem precisa contar para ninguém que está usando o Easy LMS. Criar conteúdo de aprendizagem aqui é muito simples. Primeiro, escolha o tipo de conteúdo que você quer criar. Para criar um curso, por exemplo, clique em Cursos. Você pode adicionar slides com diferentes elementos, texto, imagens, arquivos de vídeo e áudio, etc. Você também pode adicionar testes criados em outras sessões da nossa ferramenta. Pronto? É fácil simplesmente compartilhar o link do seu curso, incorporá-lo ao seu site, enviar e-mails de convite pela plataforma ou publicá-lo em grupos específicos da academia. Em cada sessão, há uma aba de resultados, onde você pode ver relatórios detalhados sobre as sessões dos participantes. Agora estamos analisando os resultados de uma prova. Você pode até imprimir esses relatórios para impressionar seu chefe. Na academia, você pode ver os relatórios por pessoa ou por grupo e exportar relatórios de todas as sessões num arquivo do Excel. Dependendo das suas necessidades, também é possível configurar integrações para enviar e receber dados para outras ferramentas. Agora você já sabe como o Easy LMS ajuda você a recuperar o controle da sua estratégia de treinamento na sua organização. É um lugar centralizado para criar e compartilhar testes e cursos e analisar os resultados dos seus participantes. É a maneira mais fácil e rápida de treinar e testar sua equipe.